Em sobreviver, né? Porque as tempestades são inúmeras. Né? Às vezes somos nós mesmos que a provocamos, né? Mas a rapidez com que o tempo passa é impressionante. Então hoje nós vamos tirar licença para brincar um pouco de jovem Young Punks. O lema hoje o que é? O lema hoje é diversão pura ou existe um compromisso maior? Só com o ato de tocar mesmo. Agora alguém tem que fazer isso. Desde que eu cheguei aqui na Bahia, todo mundo me pergunta se eu estou começando de novo uma revolução musical. Meus cabelos brancos agora aqui, entendeu? Já não me deixam mais ser... Não me autorizam mais a isso. Começando, entendeu? Uma revolução? Mas essa revolução existe. Recomeçando. Agora, cadê Cal? Cal é que é o revolucionário. Ele é que comanda a revolução. Aquele negócio de revolução, quem quiser revolução, tem que se inscrever com a carteirinha no clube de Cal. Entendeu? Cadê ele? Ah, não tá aqui, não tem graça. Só tem graça se ele tivesse aqui. Verão, Salvador. Dá pra sobreviver com tanto axé? É difícil, mas dá, né? Tem que dar. E aí, o que é que hoje à noite você tá... Qual é o lema mais forte hoje aí pra vocês? Quebrar tudo, sei lá. Mandar ver. Eu acho assim. Tomara que o pessoal ajude também.
Pessoal? É, acho que público, né? É, isso. Não vai rolar. Tomara. Valeu.